Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô passando aqui pra dizer pra vocês, né, que eu vou gravar aí tudinho meu dia de hoje pra vocês. Hoje é o chá revelação da minha irmã, não sei se vocês viram lá no meu Instagram, pra quem me segue por lá já viu, bastante coisa eu andei postando essa semana. Hoje é o dia de fazer o chá revelação dela, o chá de bebê com chá revelação. Nós estamos bem ansiosos para saber se vai vir o Ícaro, se vai vir a Beatriz. Então eu quero mostrar tudinho aí para vocês no meu dia de hoje. Eu espero muito que vocês gostem, né, do vídeo. Se vocês gostarem do vídeo aí, já deixa teu like, já te inscreve aqui nesse canal. Vai ser um vídeo bem diferente, tá, gente? Faz tempo aí que eu não gravo um vlog aqui pro canal. E eu espero muito, muito, muito que vocês gostem mesmo. E para quem não me segue lá no Instagram, já vou deixar aqui na descrição do vídeo todos os links das minhas redes sociais, caso vocês queiram, né, tá mais pertinho de mim, tá? Eu tô sempre postando o meu dia, minha rotina lá no Instagram, tá bom? Espero muito que vocês gostem do vídeo e agora aí eu vou mostrar pra vocês, né, eu vou lavar meu cabelo, vou mostrar os produtinhos que eu vou usar no meu cabelo hoje e depois vou mostrar um pouquinho da festa lá pra vocês e vou mostrar, contar tudo pra vocês, né, se vai vir o Ícaro, se vai vir a Beatriz. Gente, eu tô tudo assim ansiosa essa semana e é isso, bora aí pro vídeo. Vou usar hoje esse kit da Eudora para crescimento. Promete crescimento de até 3 cm em 2 meses, prolonga a vida dos fios, reduz e previne a queda natural e tem 3 vezes menos quebra. De máscara capilar, vou usar o óleo de coco da Novex. Ele é incrível essa máscara, ele promete nutrição profunda aos fios. Tem um cheirinho de coco maravilhoso, deixa meu cabelo com muito brilho. E o meu look também já tô separando aqui, gente, eu vou separar essa camisetinha, ela é bem basicazinha, é um nude, comprei na Shein. E essa calça eu comprei em São Paulo, nas lojinhas de lá, é uma calça de alfaiataria, bem básico, tá, gente, eu vou assim mesmo pra festa da minha irmã. Essa máscara, gente, volto a dizer, ela é maravilhosa, tá, é baratinha aí de farmácia. E esse kit da Eudora tem um cheiro de perfume que fica no meu cabelo incrível. Saí do meu banho, meu cabelo ficou bem macio, bem do jeito que eu queria. Ficou bem malemolente, bem brilhoso. Vou mostrar os produtinhos que eu usei. Eu usei esse shampoo e o condicionador aqui da Eudora. Eu tô amando os produtos da Eudora, né? Quem me segue lá no Instagram já sabe disso. Eu tô sempre postando alguma coisa lá da Eudora. Eu usei esse daqui, que é de acelera o crescimento. A marca promete crescimento de até 3 cm em 2 meses. Prolonga a vida dos fios, reduz e previne a queda natural e 3 vezes menos quebra. Então, tem cheiro de perfume, gente, esses produtos da Eudora são incríveis. De máscara, eu usei esse potão aqui da Novex, que eu já sabia que ele ia deixar esse brilho no meu cabelo. Já tinha usado ele aí outras vezes, ele é uma máscara branca, tá? Eu não mostrei usando lá no banheiro, tá, gente? Que realmente nós já estamos meio atrasada aí pro chá de bebê da minha irmã. Essa máscara aqui, ela promete nutrição, hidratação, revitalização e brilho. É uma máscara muito boa, tá? É um produto baratinho aí de farmácia, encontra em mercados, farmácia, droga. Usei esse fluido protetor aqui de escova, né? É um fluido para escova, é da marca Trivit, da Italian Hairtech. Esse daqui tem filtro solar na composição, ele também tem queratina, óleo de macadâmia dourada, então ele é muito, muito bom. Eu tô sempre usando ele quando quero secar meu cabelo. Ele é uma aguinha, tá, ó, você chacoalha ele assim, ele é uma aguinha mesmo, ó. Aí você aplica ele no cabelo antes de secar, tá, e ele deixa bem brilhoso o cabelo, deixa bem lisinho, tá, e com esse efeito aí que parece que passou uma chapinha, tá, desodorante o meu da Rexona, da Anitta. E vou aplicar aí o meu Florata Red da Boticário, Florata Red, não sei como é que se fala. Gente, esse perfume aqui tem um cheiro de rica, de mulher rica, maravilhoso. Maquiagem bem basiquinha mesmo, tá? Porque nós estamos de dia ainda. Então até vou usar uma base ali com filtro solar, já mostro pra vocês. Mas antes eu vou aplicar esse hidratante aqui da Nivea. Ele tem... é um hidratantezinho bem levinho, tá? Eu gosto de estar aplicando aí antes de fazer, de aplicar base e de fazer a maquiagem. Eu gosto de estar aplicando ele. Não aplico muito não, minha pele é muito oleosa. Vou aplicar de base essa daqui, meu, tá bem sujinho aqui, é da Latika, uma base, um BB Cream, ó, um BB Cream, esse aqui é o bege claro. Eu
Esse aqui é o pó compacto da Vult, cor número 1. Vou aplicar o blush da Mariana Saadi. É maravilhoso esse blush. É um blush rosado. Olha que linda a embalagem. Eu mostrei pra vocês outro dia num videozinho ali, né? Um vídeo de comprinhas de Arrume-se Comigo que eu fiz. Eu mostrei pra vocês esse blush esfumadinho. Parece que ele veio uma chinelada. Não vou aplicar batom, só vou aplicar aqui um hidratante labial. Esse daqui é o da Nivea. Esse aqui é o de Melancia Shine. Ele deixa só um rosadinho nos lábios, tá? Esse aqui é da Tebalm. Já faz um tempinho que eu comprei esse iluminador, tá? Vou aplicar só um pouquinho aqui, ó, pra ficar um pouquinho assim iluminado. Vou finalizar aqui meu cabelo também, vou mostrar pra vocês o óleozinho aí que eu vou usar. Vou usar esse óleo aqui da Boticário. Esse aqui é o Fonte de Nutrição. Só uma gotinha. Como ficou? Vou mostrar aqui pra vocês. Olha esse balanço. Pensa no cheiro maravilhoso que tá. E meu look foi esse, gente, ó. Blusinha básica que eu comprei na Shein. Essa calça que eu comprei em São Paulo, lá na lojinha de São Paulo. Bem básica também, é uma calça de alfaiataria, eu gosto muito. Meu mocassim da Shein, que meu marido ama, só que não, tá, gente? Ele odeia esse mocassim, ele acha horrível, mas eu gosto. Essa unha aqui, que vocês já viram no outro vídeo, né? Que eu apliquei uma unha postiça só pra esse final de semana. E é isso, gente. Esse foi o look que eu fiz hoje. Vocês gostaram? Aqui tá saindo os comes. O que, que é isso aqui, meu? Eu acho que tá bom, né, Chile? É um empadão. Dois empadões. Hoje nós saímos de lá com 10 quilos a mais. Vamos, pressão! Vamos, pressão! Vamos, pressão!
Veredito final. Nosso amigo Wesley, o time das meninas, 1-0. Esqueça tudo, pai, caô. Gente, agora eu vou deixar aí vocês com um videozinho aí no final, tá? Foi muito lindo aqui o chá de bebê da minha irmã, o chá revelação. E eu vou compartilhar aí, pra, né, se vocês quiserem assistir, eu vou deixar o vídeo todo que eu gravei aqui no final desse vídeo. Foi muito lindo, eu quero muito compartilhar aí com vocês. Espero muito que vocês gostem, tá? Se você assistir até o final do vídeo, deixa muito like aí, tá? Pra minha irmã. E deixa também coraçõezinhos rosa e também os emojizinhos rosa nos comentários, tá bom? Eu vou ficando por aqui, vou deixar vocês assistindo aí o final desse vídeo, tá bom? Foi muito lindo, nós estamos tudo emocionados, tá bom, gente? É isso, tá? Beijinhos. Deus, né? Pra gente poder estar aqui, a semana foi bem corrida, complicada, aí graças a Deus tá dando tudo certo. Quero agradecer a todo mundo que ajudou, todo mundo que pôde comparecer aqui com a gente, tá podendo compartilhar desse momento pra gente, foi importante, né? É, mas eu queria aproveitar que tem bastante gente da minha família, são todos da família, né? De cada lado. Só que assim, ó, eu tenho uma coisa muito importante para fazer. Eu acho que como pai dizer que é o melhor pai do mundo, eu acho que não combina. Eu tô aqui para dar o meu melhor. Ser o melhor pai do mundo, não. Mas só que eu preciso resolver um negócio que eu já devia ter feito há 10 anos atrás. E o que seria ter feito? Eu agora, dia 29 de março, eu descobri que ia ser pai. Então, eu tenho que fazer outro negócio primeiro. A gente sempre quer que a vida muda. Ah, eu prefiro que a minha vida muda, que não sei o que. A família teve um perca muito grande, né? E eu vinha pedindo pra Deus, ah, eu quero que a minha vida muda, eu não quero isso. E um dia a gente escutou na igreja que pra gente mudar, a gente precisa, a gente mesmo, ter a coragem de mudar. Depende só da gente. Então hoje tá dependendo só de mim. Quero chamar o meu amigo Aldo, meu compadre, para trazer o meu negócio. Eu agradeço muito ou não ter aceitado. Valeu, obrigadão. Só mais três, eu, tu e Deus, sabia disso aqui. Muito importante, agora chegou a hora. É, e agora, o normal fica assim. Mas eu vou ter que ficar assim, que é 10 anos, hein? Ei, gata, aceita casar comigo? Vocês nunca mais vão ver a janela ali pra você. Tá vendo o que uma criança faz na vida da gente? Tá mudando muito. E agora, pode falar.
Tá, ficou ruim, mas depois eu vou trocar. Tá bom. O importante foi o pedido. E agora eu bato palma ou não? Aê! Cadê o beijinho? É. Já foi, perdeu, quem não viu, se gastou. Aí, agora é com vocês. Valeu, obrigado, tchau! Mas eu também quero dizer algo, que eu sou muito grata a Deus pela vida desses dois. E além de ser família, né, agora são compadres também. E nós somos muito gratos a Deus e felizes também por vocês nos escolherem, né, por essa honra que é tão importante, né, que padrinho e dindo tem um lugar muito importante na vida de uma criança, né. Não é só apenas presentear com o melhor presente, né? Mas é ser presente, ser segunda mãe, ser um pai mesmo, na vida, né? Da criança. Então, a gente agradece muito por esse convite para vocês, né? E eu quero dizer algumas palavras aqui também, antes da gente revelar, né? Que não são minhas essas palavras, mas é desse baby que, né, que por muito tempo foi esperado, né, com algumas dificuldades, mas Deus ali escolhe o momento certo, né, para acontecer, para cumprir o propósito dele nas nossas vidas. Então, esse é o tempo para vocês, Aline e Jean. Aproveitem o tempo da melhor forma possível. Tá. Papai e mamãe, Deus me enviou para a vida de vocês com um único propósito: amar e ser amado. Eu sei que a felicidade vai nos acompanhar nessa jornada em família e saiba que eu estou muito feliz de ser o bebê de vocês todos. É maravilhoso sentir todo o momento reunido hoje, vindo de pessoas que aguardam ansiosamente a minha chegada. E eu não poderia estar mais feliz com a minha primeira festinha de tão grande estilo, né? Tudo isso porque essa família é pra lá de curiosa e ansiosa. Eu mal posso esperar para conhecer os rostos de vocês e saber se eu chorar, eu sempre terei vocês para me acalmar e saber que o meu sorriso será a razão da felicidade de vocês, de saber que vou crescer rodeada de carinho, amor, abraço e muita alegria. E eu sei também que vocês estão muito curiosos para saber se eu sou menina ou menino. E agora chegou a hora! Ô Bento! Que? Então tá, galera, vocês ajudem a cantar aí. Um 10, tá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Pode dar o parabéns, né? E aí, a galera das meninas? Aqui desse lado, a galera das meninas! Ali só a menina desse lado! Vai,
cara. Ele fez isso. Esse é o cabelo de leite. Ele tem um pacotão de fralda. Guardei de logo, Pedro. Pacotão de fralda. É melhor que tirar rapidinho, mas toda a parte. Olha o outro, tá morrendo. Nós somos bichos, né, cara? Deixa! Tu me paga! Tu não entendeu ainda. Agora eu entendi o doce salgado. Nossa, eu tô vou lá comprar um doce aqui. Será que sai daquelas coloridas? Maquininha nova. Tia Daide? É, tia Daide. Tadinho. Não, não é meu, tá, gente? Essa ficou pra história, hein? Meu Deus. Mas é um monte de... Oi, meu, vai ser. Meu Deus, duas horas só de vídeo. Olha, esse é tu, Anne. Olha esse vídeo. Olha, que lindo. Que bonitinho. Não, não tem como. É da Aline. É?
Escreveu errado, é Cado. A gente começou do evento?
Puxa um monte, dói, dói, chega quase cair. Assim não doeu, puxa o pancá, passa lá, tu vai doer, filho da mãe. Faz uma truqueza, velho. Eles perguntaram lá no serviço, né, conversando, ah, não sei o que, o dente, daí foram perguntar pro inocente do Biló lá. Ah, meu Deus, o dente, né, né, né. Ah, então o pai sofreu pra caramba. O vizinho tava com o dente assim. É sério? Primeira roupinha já de certeza, a Bíblia é a roupinha da intuição. É teu também? É o quê? É o quê? Minhadinho do Cerrete por mim. Como é que ela sabia? Tem mais um negócio. Trancou. Ai, que amor. É muito bom. Tamanho. Ficou sem o cobertor. Ah, o grandão. Meu Deus, Aldão. Gente. É só a caixa. Essa aqui é uma roupinha. É só. Essa aqui é uma roupinha. Exato. O vizinho será muito feliz e amado. Pela família maravilhosa. Voltou. Valeu pra ver. Foi Eduardo? Aproveite cada momento dessa luz. Aqui ó, vou ler alto então. Aline e Jean, parabéns pelo momento tão especial que estão vivendo. Tenho certeza que esse bebezinho será feliz e amado pela família maravilhosa que escolheu para vir ao mundo. Aproveite cada momento dessa doce e espero pela chegada do maior amor da vida de vocês. Com carinho, Dindo, Aldo e Nilceia. Dia 1 de 7 de 2023. Não. Aline e Jean, tem que ter o bilhete todo. Aline e Jean, daqui pra frente viver intensamente cada momento de descoberta e de felicidade. Com certeza, essa criança lidará e tudo se resumirá à felicidade, aprendizado e umas noites mal dormidas. Mas será uma experiência única que valerá a
quarentena. Vocês estão iniciando mais um capítulo de suas histórias. Com certeza será uma grande bênção. Eu estou muito feliz com você. Parabéns pelo bebê. Assinado a Thaís da Sá. Ai, meu Deus. Aí, agora. Aí, ó. Fala pra ele agora. Oi, o pior é que essa semana ele falou que ele deu um presente pro cara cheio de cenoura, beterraba, alface. Eu quero ver se é igual, daí lascou. Que nada, guarda pra fazer a sopa pra esposa, é, né? É, pra ela, pra mim. Pra mim. Peguei um amigo secreto, foi lá enchendo de cenoura. Eu queria ficar guardando, mas ele tá lá. Abre, vai. É, que tá bem amarrado. As baratas vão sair voando, mas diz que é tarde. Ixi! Já comeu? Gente! Ai, amor, que deu? Foi da vinha? Quer perguntar, agora. Nossa! É uma banheira? É, do jeito que eu queria! Meu, que legal! Top, cara! Meu Deus do céu! Ali. Ah, vou trocar aqui. Não, tá bom! Mas olha a almofada esse aqui! Eu vou trocar também! É pra trocar, gente? Ah, eu não entendo, Mariana, primeira viagem que é! Caraca, obrigado, gente! Legal, obrigado! Deus tá aí, Jean, agora é só trabalhar! Olha só, bichinho e tudo. Tem até um seu limite. Ah, é verdade, verdade. Não, mas eu não vou ficar ali. Ó, tem um monte de... É o que é isso aqui? Isso aqui é o braço, o brownie. Ah, aquele apoiador. Legal. Depois que ganha o primeiro, mas ali ganhou o nome que é de mim. Ai, que lindo. Meu Deus, já dá pra pensar no próximo filho, né? Ô, ah? Louco. Já deu uma pesada no próximo. Não, vamos devagar. Vamos devagar. Legal. E o nosso presente não chegou, tá? A gente comprou, mas não chegou. Tá bom. Tá, olha, é um terço. Hã? Hã? É sério? Sério? Vocês contaram o terço? Sim. Só que não veio ainda. Obrigado. Tá bom, logo, olha. Quando chegar, a gente vai com vocês. Tá bom, mas foi legal. Ai, que lindo, obrigada, gente. É sério, né? Vocês compraram mesmo? É que tem fácil nós vamos comprar, né? Daí. Meu Deus. Aí pode fim, né? Ai, deixa eu ver. Pode fim, que lindo. Obrigada, obrigada mesmo, de coração. Meu, só quem ficou foi os fortes. Deixa eu gravar os fortes. Ai, calma, calma. No, meu Deus. Ih, olha lá. Eles vão esperar ela crescer pra ela ser a da minha. Você demorou 10 anos pra falar em casamento, né, Jean? Agora esperar ela crescer, a Beatriz começar a caminhar pra ela ir a da minha, né? Jogando essa. Só os fortes ficaram. Mas vocês podem... O máximo, né? Aceitou? Mas essa minha não aceita. Vocês vão fazer festa? Não sei, tia. É verdade que vai ser. Não é, Valinha? Ela não aceita. A gente quer casar, vai ser com o seguinte. A gente quer fazer só o seguinte. A Thaís é a daminha daí, né? Não. Mas vou fazer um churrasquinho.
20 com a toca azul. É. Ai, que bonitinho.